Morada. Nós estamos na BR-316, próximo de Teresina. Mais ali na frente nós vamos pegar o Rodoanel, contornar a capital, né, para não ir à capital. Direcionados a Altos e vamos seguir na BR-324. E o nosso destino é Barreirinhas. Barreirinhas, iremos conhecer os lençóis maranhenses. Isso aí. E aqui nós pegamos uma pista dupla, né? Tranquilo hoje, tá tranquilo, domingo, o trânsito tá tranquilo. 6 e pouquinho da manhã. O sol já está presente, né? E é isso aí. Vamos parar para tomar café, não tomamos café ainda. Então são os primeiros momentos de viagem. As primeiras horas. Temperatura gostosa. Amanheceu com 20 graus, 18, muito bom. Isso aí, vamos mais um dia de aventura hoje, de estrada. Se Deus quiser, chegaremos em Barreirinha hoje ainda. Então, gente, nós estamos, como eu falei com vocês, na BR-316. E é isso aí, a pista dupla, pista boa. Tá tranquilo. Daqui mais alguns 5 quilômetros já tem o Rodoanel. Vamos pegar o Rodoanel. Vamos sair dessa pista dupla aqui e pegar o Rodoanel. E quando a gente parar para tomar café, nós vamos filmar lá o café. Beleza? Então vamos lá, a estrada. Paramos para tomar um cafezinho aqui no, na cidade de Altos, na BR-343, né? 343, é. Próxima cidade agora é Campo Maior. Hoje é um domingo. Muita gente passeando aqui de moto, bicicleta. E nosso destino hoje é Barreirinhas. Queremos chegar em Barreirinhas hoje. Vamos ver se a gente consegue chegar, né, em Barreirinhas. Vamos devagar. Eu quero ver se eu paro ainda para dar uma lavada no motorhome. Tá muito sujo. Nós pegamos muita chuva na Bahia. Ficou muito, muito sujo. Muito sujo o motorhome. Por fora, né? E aí a gente tem que dar uma... cuidar da casinha, né? Aparência da casinha, né? Aí quando você pega a chuva, dá essa, esse spray de caminhão que cruza por você, fica sujo, o carro fica sujo. Você vai mexer na tulha, vai mexer nos bagageiros, acessar as coisas, fica tudo sujo, você suja a mão toda. Não tem como. Aqui pro lado de fora mesmo, se você for encostar na varanda aqui, for ficar em algum campo e armar avançar, você tem que limpar a parte aqui. Vai fazer uma sala, né? Um ambiente. Então tem que limpar. Não tem jeito não. Mas é isso aí. Seguimos aqui tomando nosso cafezinho. Nosso cafezinho da manhã. Nós temos o hábito de comer um cuscuz, né? Um ovinho. Um ovinho, aprendendo a comer o cuscuz. Uma fruta. Uma frutinha. E como a gente é mineiro, o queijinho também não pode faltar, né, gente? É, o queijinho tem que ter. O queijinho tem que ter. Às vezes, no lugar do cuscuz, a gente come um pão de queijo. É. Com ovo. Isso aí. Então tá, beleza, turma. Vamos seguir aí, caminho. Seguimos aqui tomando café. Até Barreirinha. Um abraço a todos vocês. A todos. E já
já estamos em terras maranhenses, estamos no Maranhão, pessoal. Vocês estão percebendo a diferença da estrada, da BR. Aqui é a BR-402, no Maranhão, e estávamos nas 343 do Piauí, uma boa estrada, excelente estrada. As estradas do Piauí, pelo menos as estradas que eu passei, todas excelentes. Agora, infelizmente, o Maranhão é uma tristeza, viu? Faz até dó. Um estado rico como esse, que é uma cultura forte, mas olha a situação da estrada, nem acostamento tem. Triste. E é um lugar que liga de acesso a um dos lugares únicos do mundo, que é os Lençóis Maranhenses. Não tem nada igual no mundo, igual aos Lençóis Maranhenses. Eu não conheço, eu estou indo conhecer, mas pelo menos o pessoal que conhece, os estudiosos da área do turismo, questão da natureza e tudo mais, diz que não tem nada igual no mundo, né? Então é isso aí, cara. Se você vier de carro para os Lençóis, passando por onde por a sua passando, que é uma das opções, né, de acesso. Vocês estão vendo como é que é a situação da estrada. Muito irregular, muito quebra-mola irregular, muito buraco, piso irregular e sinalização horrível. E não tem acostamento. Não tem acostamento nenhum. E animal na pista, muitos. Ah, isso é animal, jegue. Muitos animais. Demais na pista. Muito, mas nem pouco não. Então a gente percebe que tem a impressão que a coisa é largada. É uma tristeza, né, gente? Uma tristeza que a gente tá vendo aqui, né? Então é isso. Tô filmando vocês aqui e mostrando, porque eu sei que tem gente que vai querer vir conhecer os Lençóis. Tem um colega que já tinha me divertido em relação a isso, né? Nós vamos pegar um trecho de buraco depois de Tutóia, até Barreirinhas. E eu não sei como que eu vou fazer. É capaz de eu nem ir amanhã. Deixar pra ir amanhã de manhã pra Barreirinhas, pra não pegar esse trecho mais de tardinha. E mais devagar, com mais calma. Beleza? Então é isso aí. Um abraço. Nós vamos pernoitar mais ali na frente, um lugar que nós descobrimos, uma indicação de um amigo nosso ali. Até mais. E aí, pessoal? E aí, amigos do caminho? Nós já passamos pela cidade de Piripiri e antes... Estamos aqui no caminho. Antes de Piripiri, eu vou falar com você, nós estamos no estado do Piauí, na BR-343. E antes de Piripiri, nós paramos em um lugar chamado... Como é que ele é? Cocal da Telha. Foi um colega meu que é profissional da área, caminhoneiro. Indicou, né? Eu sigo ele lá no YouTube, no Instagram, ele indicou aonde eu poderia parar para lavar o meu motorhome, que estava muito sujo. E aí eu passei por esse lugar e vi uns rapazes lavando o caminhão, né? E parei assim à esquerda e combinei com os rapazes até lavar meu motorhome. E até postei lá no Instagram. Ficou bem feita a lavagem, capricharam, foi, gostei. Muito bom. Preço justo, muito bom mesmo. E conversa vai, conversa vem, e a hora que a gente estava saindo, nós fomos abordados por um casal. Parou, estava no caminhão, puxando um carro. E é o Reginaldo e a sua esposa, né? Então, se apresentou e nos conhecemos, ele até nos acolheu, nos deu as boas-vindas ao Piauí e me deu várias dicas e recomendações em relação ao lugar que nós iríamos pernoitar, passear, conhecer. Deu aquelas dicas, que ele é da região, ele é de aqui de Piripiri. Inclusive o Reginaldo... Ele tem um ponto de apoio, né? E convidou a gente até para ir para lá, com o ponto de apoio dele. É o camping... É camping motorhome Piripiri. Então, assim, ele até vai estar na feira de motorhome em Pinhais, lá em novembro. Eu falei com ele, provavelmente nós estaríamos e vamos encontrar lá. Batemos um papo, foi muito bom. Então, assim, eu fico vendo assim, como que a estrada, né, ela proporciona... Ah, muitos amigos, momentos. E várias pessoas abordam a gente e quer ajudar e quer... nos... Pergunta se está precisando de alguma coisa. É. Então, assim, gente, é muito diferente. Nos presentei, às vezes, com lanche, com... Lá em Petrolina mesmo, né? É. Mandaram um lanche pra gente. Muito bacana. Então, assim...
assim, é muito, é uma experiência diferente. É, na estrada. Muito diferente, né? Então, às vezes a pessoa fica, muitos perguntam, ah, mas é seguro? Vocês não têm medo de parar em qualquer lugar, não, em posto de combustível para dormir e tal? Isso todo mundo, uma das perguntas que mais faz pra gente, né? É. Eles têm medo de roubo, de assalto, essas coisas assim, né? Então não é nada disso não, porque geralmente você fica muito focado em notícia ruim, de televisão. É. Infelizmente, gente. Mas tem muita gente boa na estrada, O que eu tenho a dizer é que o Brasil não é o Brasil que vocês veem na televisão, nesses noticiários da televisão. Não é o Brasil. Tem muito lugar que é perigoso mesmo. Sai pra estrada que você vai ver, a realidade é outra, entendeu? Quando você começa a conversar com as pessoas, se relacionar, e você vê que é totalmente diferente. Tem sempre violência? Sempre acha lugar bom pra parar, sempre acha pessoas gente, boas. Pessoas acolhedoras, que nos acolhem, muito bom. De coração bom. É. Tem violência? Tem, todo lugar tem violência. Se você sair de sua casa, na esquina de sua casa aí, tem... Você pode morar num lugar muito bonito, um bairro chique e tudo, mas no bairro seu tem gente com coração mau, coração ruim, que mora em casa bonita, em casa... Isso aí tem todo lugar, né? Todo lugar tem. Então, mas tem muita gente boa também. Tem muita gente boa, muita gente boa. Só que tem um detalhe, a gente sabe, você tem que ver aonde você vai parar para dormir, para pernoitar, né? Aonde você para, até para ir para um restaurante, onde você vai parar o motorhome. É o cuidado que você tem que ter, é o mesmo cuidado que você tem quando você sai com o seu carro comum para passear com a família. Né? Então nós agora mesmo paramos ali em Piripiri, paramos no restaurante para almoçar, as pessoas ficam olhando para o motorhome, às vezes uns perguntam, né, e tal, como é que é e tal, a gente esclarece. E outra coisa, gente, uma frase que todos nós que viajamos para o motorhome ouvimos, mas no Brasil de ponta a ponta, qual é a frase? Ah, é o meu sonho. É o meu sonho. Todo mundo fala assim, ah, é o meu sonho. Então eu costumo dizer assim, ó, realizar é muito melhor do que sonhar. Então você tem que dar um passo, né? Incentiva, né, as pessoas. Esse é o nosso objetivo também, incentivar as pessoas também a realizarem um sonho, o mesmo sonho que a gente teve, a gente a pessoa também realizar, né, os dela, então. É lógico. É lógico que você abre mão de algumas coisas, né? Por exemplo, eu tenho aqui, nós temos nossa casa aqui, nosso travesseiro está aqui, nossa cama está aqui. Então, assim, aqui é uma casa nossa ambulante. Você tem essa vantagem. Você vai para um hotel, tem hotéis maravilhosos, luxuosos, né? Mas você está num hotel, que alguém cuida, que alguém limpou o quarto para você. Aqui somos nós que limpamos, a gente sabe o que nós temos. É a nossa casa, na verdade. É nossa casa. A gente anda com a casa. É diferente. Eu ia em uma casa em vários lugares do mundo. Verdade. Né? Em vários lugares. Todo dia a gente tem um quintal diferente. Todo dia o café da manhã é com visual. Às vezes é posto de combustível, beira de lagoa, beira de mar, com visual para montanha. Também, igual nós passamos agora no sertão, com temperatura alta, uma vegetação seca. Agora mesmo tá calor, muito calor. Agora tá aqui, ó, 34 graus. Nós saímos lá de Piripiri, tava 38. É. Como nós estamos passando a BR aqui, que tem uma mata em volta da BR, refrescou um pouco, né? Mas assim, então essa questão de segurança, é o mesmo cuidado que você tem no dia a dia da segurança, é você na estrada também. Mas é muito bom, vale a pena, uma experiência diferente. E eu você falo, conversa outras culturas, outras paisagens, né? Outras culturas, muito, a culinária. É, a culinária. É muito interessante, gente, a estrada. É muito interessante. Você vê placas, nomes, que você nunca ouviu falar. Nome de restaurante. É engraçado, né? Então, assim, você fica vendo aqui, vendo o que é o Brasil, a cultura do Brasil. Né? Nós estamos aqui no Piauí. O Brasil é muito rico de tudo, né? A arte, a cultura. A vegetação. A história. Né? A história. Então, e a gente vai aprendendo por esse caminho com as outras pessoas que a gente encontra por aí. Por esse trocando caminho. Experiências, né? Trocando experiências. Então é muito bom, vale a pena. Sim. E assim, se você tem vontade, mas às vezes você não quer desembolsar um dinheiro para comprar um motor. Não é barato. Passou uma buzinando, ficou atrás ali, olhou. Geralmente
geralmente esses que ficam muito atrás e olha, acaba escrevendo. Escreve no acompanha no Instagram ou então no YouTube. Ou então admirador, né? E então, fala com a gente, vimos vocês. De vez em quando tira foto e posta o motorhome atrás do motorhome. Vocês então. Na estrada. Então o que, que acontece? Você não quer às vezes comprar um motorhome, ou tá pretendendo mais pra frente comprar, mas não sabe se é isso que você quer. Então o conselho que eu te dou é você alugar o motorhome. Hoje praticamente fácil mais alugar o motorhome. O Brasil tem motorhome para você alugar para todos os bolsos e todos os gostos, né? Não é só no sul não, São Paulo tem, Minas Gerais tem. Já tem gente alugando motorhome aqui na região Nordeste. Tá fácil hoje. Já tem, é tipo uma Airbnb de motorhome. Já tem já. Vários sites você aluga o motorhome. Então tá fácil. Você aluga uma semana, faz o teste com a família ou com a esposa. Se você gostar, você programa para comprar um motorhome. Hoje está muito mais fácil de adquirir um motorhome do que quando nós começamos há 37 anos atrás de barraca. De barraquinha. Barraquinha. Barraquinha, depois de barraca grande, trailer pequeno, como safari, trailer grande, motorhome, outro trailer grande, depois até chegar nesse motorhome aqui. E barraca também. Então assim, tá fácil hoje. Então é só você, se você quiser, né? E um conselho que a gente dá, né, Ben, não esperar para aposentar. Porque às vezes a pessoa fica esperando para aposentar. Exatamente. Se você puder comprar, compra e começa a viajar o tanto de tempo que você tem, a quantidade de dias que você tem. É. Nós estamos fazendo a temporada de férias. Vão dar quase 40 dias, mas é uma temporada. Nós estamos da nossa casa 2.102 quilômetros de Minas Gerais, do lugar que nós saímos. E nós vamos rodar nesse percurso quase 6 mil quilômetros em quase 40 dias. Mas a gente tem prazer em fazer isso. A gente vai curtindo o caminho. O negócio não é o destino, é o caminho. Você para, e nós paramos ali para lavar o carro com calma e conhecemos o pessoal. E por aí vai, paramos em Petrolina, conhecemos outro casal maravilhoso. E por aí vai, que está programando também comprar uma motorhome. Então é isso, gente. Então é muito bom, vale a pena, é uma vida diferente, é uma experiência diferente. E você parece que assim você aprende que você vive muito bem com pouco. Não é necessário ter muito para você ter uma vida boa. Você descobre isso quando você começa a viajar de motorhome, acampando, conhecendo as pessoas. Isso? Então é isso aí. Vambora seguir o caminho, que nós não sabemos nem aonde vamos pernoitar. Tivemos uma dica do Reginaldo, vamos ver. Se a gente conseguir chegar lá de dia ainda, beleza? Ainda a hoje nós filma. Se pernoitar lá, amanhã de manhã mostraremos para vocês também. Iríamos chegar hoje em Barreirinhas, mas não estão nem preocupados em chegar em Barreirinhas hoje. Vamos ver aonde der para ir que vai. Um abraço, então vamos lá. Bom dia, pessoal. E nós chegamos ontem de tarde aqui na cidade de Tutóia, Maranhão. Domingo à tarde, muito movimentada aqui a rua, mas conseguimos esse lugarzinho aqui, onde é que o pessoal fica, os viajantes ficam. Próximo à praça. E olha que maravilha aí, ó. Aqui é muito tranquilo. Logo ali à frente tem uma pousada, que é um barzinho. E ali tem uma pousada, aqui tem uma pracinha com os quiosques, tem água. Energia eu não sei se tem, porque eu não precisei de energia, porque a gente não precisa, né? Então aí está, fomos bem recebidos aqui ontem, os moradores aqui, acolhedores. Ontem eu estive com um policial aqui, um tenente da polícia, e ele me encaminhou aqui e falou que eu pudesse ficar tranquilo nesse lugar. Então aqui, uma pracinha pública, na orla aqui de Tutóia. Agora venta muito aqui, gente. Venta muito. Eu nem sei como é que vai ficar o áudio aí do vento. Aí nós paramos aqui. Ali tem uns quiosques, tem água. Vou mostrar a vocês mais a pracinha aqui. E é isso. Aqui nós vamos partir para... Daqui nós vamos partir para Barreirinhas. Nós estamos aqui menos de 70 quilômetros de Barreirinhas. Olha a pracinha aí. Tem uns quiosques. Ontem esses quiosques estavam fechados. Não sei por quê. Eu acho que eles abrem mais é no verão ou quando tem festa aqui da cidade, não sei. Posso estar passando até informação errada para vocês, mas eu não sei. Ontem estava fechado. E tinha muita barraquinha de rua, né? Muita coisa de rua. Ali tinha
O pessoal bem animado com o som ali na avenida principal. Ali tem uma avenidazinha ali principal. Ali tem um navio ali encalhado, enferrujado, que sai em todos os vídeos, de todos os viajantes, filma esse navio. E a maré hoje está cheia, né? Aí o pessoal está dando a faxina já cedinho, o pessoal já está limpando os banheiros. Tem duas baterias de banheiros aqui. E nós não usamos o que a gente usa do motorhome, né? Mas eu sei que eles estão limpando. Tem um casal limpando aí. Olha aí, estamos parados aqui. Tranquilos, dormimos bem. E a turma fica animada até mais tarde aqui, né? Mas dá para dormir bem. Vou levar vocês ali um pouco na praia para vocês verem como é que é a praia daqui de Tutóia. Parece que tem um rio que deságua logo ali, né? O sol já deu as caras, agora escondeu entre as nuvens ali. Vou mostrar vocês ali.